Serviço de meteorologia de uma cidade emite relatórios diários com a previsão do tempo de posse dessas informações. A prefeitura emite três tipos de alertas para a população. Alerta cinza deverá ser emitido sempre que a previsão do tempo estimar que a temperatura será inferior a 10 e a umidade for inferior a 40. Então, o cinza, temperatura inferior a 10 e umidade relativa inferior a 40. Beleza? Show de bola. Então vamos lá. Alerta laranja. Deverá ser emitido. Galera, daqui a pouco a gente volta nisso. Tá dando as informações, ó. Vamos ver o que a questão quer. Porque a gente vai perder muito tempo. Em qual ou quais desse dia foram emitidos os alarmes, foram emitidos corretamente? Quais foram os alarmes? Dia 1, alerta cinza. Dia 12, laranja. Dia 13, vermelho. O que que eu vou fazer? Eu vou ver no dia 1, para ter alerta cinza, o que deve ter acontecido. Vou olhar um por um. Para ter alerta cinza, a temperatura tem que ser inferior a 10 graus Celsius. Pega a visão, olha como tu ganha tempo. Para ter alerta cinza, eu venho aqui no alerta cinza. A temperatura tem que ser inferior a 10 graus Celsius e a umidade relativa do ar inferior a 40%. Então vamos lá, o dia 1 é esse aqui. O dia 1 é esse aqui. Se você reparar, a temperatura é essa linha preta e a umidade é tracejada. No dia 1, a temperatura está abaixo de 10. Por quê? Aqui é 10, 20, 30, 40, 50. E a umidade está do outro lado, 10, 30, 40, 50. Beleza? Isso é interpretar gráfico. Vem comigo. No dia 1, foi disparado o alerta cinza, ó, a temperatura foi inferior a 10 e a umidade relativa do ar foi inferior a 40. Então, no dia 1, foi liberado. O alerta cinza tá certo. Vou marcar aqui, ok. Beleza? Tudo lindo aí? Todo mundo viu que no dia 1 rolou o alerta cinza? Teve que disparar, porque a temperatura foi inferior a 10 e a umidade relativa do ar foi inferior a 40. Tudo lindo? Beleza. Agora vamos ver o dia 12. Eu tenho aqui o dia 12. Vou focar só no dia 12. Dia 12 eu vou botar aqui de azul. Dia 12, vou focar o dia azul. Dia 12 está aqui, ó. 1 a 1, dia 12. Alerta laranja. Galera, o alerta laranja, tá? O alerta laranja. Cadê a ponta? Caramba. Vou botar esse azul não, porque eu não estou nem enxergando aqui. Vou botar o laranja. Alerta laranja. No dia 12. Dia 12 é isso aqui, marca os pontos. Para rolar alerta laranja, ele deverá ser emitido sempre que a previsão do tempo estimar que a temperatura deve variar entre 35 e 40. Galera, entre 35 e 40 tem que estar entre 35 e 40. Então vamos lá. A temperatura aqui, ela é 40. Então não pode disparar o alerta laranja. Por quê? Ela tem que variar entre 35 e 40. A temperatura ali é 40. Então aqui está errado. Não era para disparar o alerta laranja. Por quê? A temperatura tem que estar entre 35 e 40. Ali ela é 40. Entre os extremos não entram. Simples assim. 35 nem o 40 pode aparecer porque vai estar errado, tá? Então tem que estar entre eles. Então o dia 12 está errado. Não vou nem olhar. Na prova nem inventa a umidade ficar abaixo de 30, porque a umidade aí até tá abaixo de 30, mas não é o caso, tá errado aí. Agora vamos lá. Dia 13, ó, aqui é o dia 12, o dia 13 tá aqui. O dia 13 as bolinhas estão bem parecidas, ó. Bolinhas estão bem parecidas, né? Então eu vou fazer até separado. Vamos lá, dia 13. Alerta vermelho. O que que acontece no alerta vermelho? Deverá ser emitido sempre que a previsão do tempo estimar que a temperatura será superior a 40. Vamos ver a temperatura? A temperatura é o preto, né? O preto aqui está superior a 40. Ok, está um pouquinho a mais. E a umidade relativa do ar foi inferior a 25. Cara, a umidade relativa do ar é o tracejado. O tracejado aqui está a 40. Então, aqui não é para disparar o alerta, porque tem que ser inferior a 25, tinha que estar lá para baixo, está ali no 40, né? Então, em qual dia foi
Certo aí. Só no dia 1, gabarito, letra A. Já I love you. Marco V da vitória. Show de bola?